Tchutchucos e Tchutchucas! Tchutchucos e Tchutchucas e toda a população! É muito legal estar aqui e fazer um videozão! Pessoal, eu tava falando outro dia num vídeo que a gente postou aí esses dias sobre generosidade gera generosidade, gentileza gera gentileza. Essa animação de hoje, eu separei com muito carinho, eu já tinha visto essa animação há algum tempo. Eu achei ela muito legal, aí eu encontrei ela de novo agora, por acaso, e falei, não, pessoal, vai acompanhar essa animação e com certeza vai curtir, porque é lindo essa relação entre um cachorrinho e uma garça. No comecinho o cachorro não tá muito feliz com a presença dela ali, não. Mas quando ele percebe o real motivo dela estar ali, ele muda, ele se transforma. E muda a atitude dele, sendo generoso, e isso retorna para ele mais generosidade. Gentileza gera gentileza. Então acompanha aí essa animação, espero que você realmente goste. De fazer esses vídeos de animação, de dar esses meus recados. É, eu sempre quis ser um coach, acho que é essa a palavra, treinador motivacional, porque eu sou uma pessoa extremamente otimista. Eu acredito que os nossos pensamentos geram a nossa vida. Então, tudo que a gente pensa, temos que pensar positivo,
porque isso vai trazer para nós uma vida positiva. Eu achei muito legal essa animação, quis trazer para vocês. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe um curtir. Se inscreva no canal para ser um tchutchuco, eu uma tchutchuca. E também ative o sininho das notificações. Sempre que eu postar um novo vídeo, você já vai ficar sabendo. Legal, pessoal? Então, muito, muito, muito obrigado. Muita gratidão por estar aqui hoje com o Palhaço Tchutchuco. Um grande beijo para você. Um forte abraço. Fique com Deus. Fique em paz. E a gente se vê daqui a pouquinho no próximo vídeo. Tchau! Ui, que legal! Tô gostando dessa história!